Olá pessoal, como estão vocês? A dica top de hoje é de economizar, onde em apenas um mês você verá a diferença. Mas antes de começar, deixe aquele like e se inscreva no canal. Isso é muito importante, porque o YouTube fica sabendo quais vídeos você gosta e assim vai indicar mais vídeos e dicas para vocês. Para você que gosta de dicas caseiras e de economia, essa dica de hoje é muito boa. Aqui eu tenho uma garrafa PET de 1 litro. Ela vai ajudar a economizar muita água a longo prazo. Vou retirar a tampa da caixa acoplada com cuidado e mostrar para vocês como essa garrafa vai ajudar a diminuir o custo e o desperdício de água da sua casa. Ao colocar a garrafa cheia de água nesse cantinho, quando a caixa começar a encher, a garrafa com água vai dar volume e assim vai ser usada uma menor quantidade de água para encher a caixa acoplada. Vou retirar a garrafa para encher a caixa. Veja a quantidade de água que sai quando dou descarga. Vocês já pararam para pensar a quantidade de água que é desperdiçada? Não há necessidade de gastar tanta água assim. Veja que apenas essa atitude de colocar uma garrafa de 1 litro cheia de água vai fazer você economizar água e também dinheiro. Vou estar testando agora com a garrafa cheia. Vou colocar aqui e esperar a caixa encher. Se você preferir e se sua caixa couber, pode estar colocando uma garrafa de 1,5 litro ou de 2 litros. Assim, a sua economia será maior. Pessoal, deixa aí nos comentários em qual cidade você mora. Eu sou Eliana, moro em Feira de Santana, Bahia. Deixa aí se você já fez essa experiência alguma vez, se você gostou da dica. Eu vi esse vídeo e resolvi testar, e realmente funciona. Vejo o resultado todo mês na minha conta de água. Imagina a economia de água a cada descarga que eu dou. No final do mês, a economia é certa. Agora eu vou dar descarga com a garrafa de 1 litro dentro, para vocês verem como a quantidade de água diminui, fazendo o mesmo efeito que antes, só que agora de uma maneira mais econômica e sem desperdícios. Imagine quantas vezes você dá descarga por dia. E com apenas uma garrafa de 1 litro de água cheia, você vai estar economizando bastante e fazendo uma diferença enorme nas suas contas no final do mês. Então, pessoal, essa foi a dica de hoje. Se gostou, deixe seu like e até o próximo vídeo.